conheça a nossa base box e baú e deixe seu quarto muito mais bonito. Esse modelo é estruturado em madeira de eucalipto. Ele possui 43 centímetros de altura, já com os pés. Seu revestimento em linho deixa a base muito mais elegante e seus pés em madeira dão um suporte excelente. Seu espaço interno é bem grande, assim você consegue armazenar suas roupas de cama e os objetos que preferir. E o pistão a gás permite que a abertura seja fácil e prática. Incrível, não é mesmo? Tá esperando o quê para comprar a sua base box? Acesse o nosso site e faça já sua reserva.